noite de sábado, aconteceu aqui no Clube de Campo o desfile de formatura da Grife Models. Acompanhe! Estou aqui nos bastidores do desfile, vou desfilar também como convidada, confesso que estou com frio na barriga, vou perguntar para elas, para as alunas do curso, o que elas estão achando. Você é mãe, está aqui com os filhos, está com frio na barriga? Muito, bastante. E como que foi fazer esse curso junto com a família inteira? Foi bem legal. Então, as meninas que queriam fazer, a Sofia queria fazer, e aí acabou que eu e meus três filhos fez o curso. E o que que mudou na sua vida, das meninas? A Laura acabou que destacou bastante e a Sofia está fazendo também teatro. E eu acabei participando de uma peça de teatro que era o meu sonho, com a Vanessa, o pessoal do Tramas e Dramas. Então foi muito legal. A mãe já é linda, então você já sabe o que esperar das filhas, que é nada mais, nada menos que essas lindas que estão aqui do meu lado. Como que foi fazer o curso? Eu fiquei sabendo que você foi uma que mais se destacou do curso, ganhou inclusive um making-off com as Geminas. É, foi bem legal, gente. Eu não esperava acontecer tudo isso comigo, por mim nem era conseguir tudo isso, foi bem legal. Quantos anos você tem? Eu tenho 15. 15 anos, vocês podem agora estão acompanhando algumas imagens do making off de tudo que você fez. O que que você mais gostou? Das fotos, é muito legal ser fotografada com uma roupa legal, do jeito certo, é muito legal. Você fez passarela, câmera, já dá pra saber o que que você gostou mais? Não. Não? Gostou de tudo? Sim. E o que que você espera dessa noite de hoje, que é a formatura, é a formalização do curso? Que seja muito legal, que eu sei que vai ser, porque nós nos dedicamos muito para esse desfile. E como que a pessoa que está nos assistindo, os nossos internautas, podem fazer se quiser fazer o curso? Vai ter um outro curso depois do carnaval, vai ser no Uniceb. Você indica o curso, o que que você diria para os nossos internautas? Eu indico, ele é muito bom, os professores são muito bons. É? Então fica a dica, nada melhor do que as alunas que hoje terão a formatura para convidar você que está nos assistindo para fazer também o curso. Tá aprovado, não precisa de idade e não precisa ter uma pré-carreira, não é verdade? É verdade, é muito legal, eu jamais imaginava participar de um curso de modelos e atores junto com as minhas filhas. Foi muito bom mesmo. Aguardem aí e vejam o que é isso tudo, essa formatura, o desfile. E eu vou conversar agora com a Vanessa, que é a idealizadora de tudo que está acontecendo nessa noite. Vanessa, primeiramente, parabéns. Eu já tive a honra e o privilégio de participar do primeiro curso básico de modelos, que era da Marx Produções e Eventos, e hoje, depois de quantos anos? Ai, mais de 20, Sarita. Vanessa, mentira, mentira. Mais de 20 anos. Não pode ser, não entregue. Bom, mas então, deixa quieto, depois de 20 anos, você tá aqui de novo, firme e forte. Mais uma noite de gloriosa com tanta menina linda. O que você tem a dizer pra gente? Ah, a gente só tem a agradecer, porque quando a gente retoma um trabalho, a gente começa praticamente do zero. Então, é lógico que a gente traz junto toda a experiência, toda aquela carga de um trabalho já feito de muitos anos atrás. Mas é como se fosse uma estreia de novo. Então, estou super ansiosa por elas, por eles todos, né? Porque tem os nossos meninos também. Então, estou super ansiosa por todos eles. É um evento muito simples. A gente teve o apoio de 6 lojas que foram muito bacanas de abrir as portas para a gente novamente. E com as famílias, enfim, é muito gratificante. Todo curso tem que ter essa finalização, essa formatura que a gente diz. Uhum. E esse é o primeiro de muitos, espero. Ah, com certeza. Acho que agora, passando o carnaval, que é logo no comecinho de fevereiro, a gente já vai começar a trabalhar uma segunda turma. Então, eu acho que é daqui para diante
muita coisa boa para a moçada de Guaxupé, que eu acho que é tão sem opção. E um curso como esse traz de volta a convivência, traz de volta as amizades, aquela coisa de você conversar olho no olho, que não é através do computador. Então eles passam um momento interagindo realmente, né? Então eu acho que isso é muito importante. Eu tô aqui como convidada, já disse que não lembro se sei desfilar, que vergonha, frio na barriga. Como que você tá se sentindo? É isso, eu tô como se fosse uma estreia. Tô super ansiosa por elas e fizemos de tudo, eu e o Viola, para que fosse um evento muito bonito. Mais uma vez, coloco que é muito simples, mas de muito bom gosto. A abertura do desfile vai ser uma dança com a participação especial da Rosa Morena, é isso? Não sei, vamos ver. Vamos ver então se ela vai dançar, porque filho de peixe, artista é, não é? Vou fazer o quê, né, Sarita? A gente conhece muito bem esse ditado. É ao vivo, então vamos esperar se a Rosa vai entrar. Mas, Vanessa, parabéns novamente, viu? Obrigada, eu tô muito feliz de você estar aqui com a gente. Muito mesmo. Sempre confio em você, confio no que você faz. Por isso eu tô aqui. Ah, muito obrigada pela confiança, né? E pelo apoio. Claro, sempre. Vamos lá, hein? E agora a gente tá com a parte masculina do desfile. Vocês são a minoria, mas estão muito bem representados. Parabéns pra vocês. Agora eu vou conversar com o mais novo. O que você achou do curso? Eu achei o curso, eu aprendi bastante no curso, achei bem legal. Que eu nunca iria imaginar que eu ia fazer um curso de modelo na minha vida. Você já era desinibido assim antes ou aprendeu agora? Não, eu já era. Vai seguir carreira? Vou tentar fazer de tudo pra seguir em frente. Tá ansioso, com frio na barriga? Muito. O que você espera do desfile que vai acontecer agorinha? Eu espero que o desfile, né, a gente já tá quase entrando, o desfile seja maravilhoso, dê tudo certo, que seja um exemplo, né, pra gente, a gente tá aí apresentando várias lojas, seja... Dê tudo certo. Qual a sua idade? 11 anos. Eu quero que você deixe um convite aqui para os outros meninos da sua idade e das outras idades também vir fazer o próximo curso, para ficarem assim que nem você. Então, o curso é muito bom. Eu queria chamar vocês para vir fazer o curso. A gente aprende várias coisas e coisas que a gente nem pode imaginar fazer. O Viola, que está dentro também deste projeto. Viola, conta pra gente um pouco do que essas alunas e alunos participaram durante esses 3 meses. Sarita, foi uma coisa muito bacana. O curso foi muito completo. Teve um pouco de passarela, aliás, muito de passarela, né, é o foco principal do curso. Mas também teve teatro, expressão corporal, teve maquiagem, tivemos palestras com nutricionistas, com esteticistas, tivemos fotografia, TV e vídeo. Então foi um curso muito completo, muito bacana. A gente está muito feliz, muito gratificado de ver essa turma toda, principalmente, sabe, do resultado. O resultado foi uma coisa maravilhosa, você via pessoas, crianças, jovens e adultos chegando tímidos, chegando duros, e hoje ver o resultado dessas pessoas numa passarela, numa sessão de fotografia é muito bacana, muito legal. E como que é trabalhar com essa diversidade de idade? A gente tem mães, filhas, crianças, adolescentes, meninos, meninas? Isso que é o mais bacana, isso que é o mais legal. Nós temos, por exemplo, no curso uma mãe com 3 filhos. Né, fazendo o curso. E é bacana você ver justamente isso. Cada um tem o seu jeito de ser, cada um tem o seu jeito de andar, seu jeito de expressar, seu jeito de falar, seu jeito de olhar. E a partir do momento que a gente vai dando as aulas, que a gente vai trabalhando a questão da postura, a gente vai trabalhando a questão da dicção, a questão da própria pessoa resgatar uma autoestima que não tinha. Muitos chegam com uma autoestima muito baixa, entendeu? Muitos pais chegam, procuram a gente, meu filho é muito tímido, meu filho se acha feio, eu quero que ele faça o curso para ele se valorizar. E realmente o resultado depois do curso é muito bacana, muito legal. As pessoas mudam realmente da água para o vinho. E depois desses 3 meses, hoje com a formatura, finalização, fechando tudo, o que você está sentindo? Eu fico emocionado, Sarita, todos os eventos que a gente faz, já fiz vários eventos com a Vanessa, nós já fizemos cursos de modelo há 15 anos atrás, eu estive fora de Guaxupé muitos anos, retornei agora, e parece que é a primeira vez que a gente está fazendo de novo, sabe? A emoção é a mesma, porque a gente vê o carinho recíproco nosso para com os alunos e os alunos para com a gente, é muito bacana. As crianças chegarem, tio Viola, sabe, vem, me dá um beijo, e que bom, que legal, eu gostei demais, e eles, a gente só tem elogios, então a gente tem que ficar lisonjeado.
Bom, acho que tá na hora da gente ir. Estão chamando, estão chamando. A passarela te espera, Sarita. Ai, meu Deus. Então vamos lá. Vamos parar de falar de ti-ti-ti. Vamos agora. Vamos desfilar. Vamos desfilar. Vamos desfilar. O show vai começar. O show? O show começa agora. Começa agora. Gente, a experiência disso tudo. Isabela, quais foram as lojas que participaram? Masquile, Pitu Pitô, Garimpo, Eclipse, Megusta, Love Brands, Portal Noivas, isso, que foi a loja que eu desfilei, que a Isabela não participou, né, Isabela? Isso mesmo. E qual foi a experiência agora, o desfile terminado? Com certeza, supriu todas as minhas expectativas, com certeza. Tava tudo muito bonito, tudo muito bem organizado. Eu adorei ter participado e eu quero mais e mais participar, sempre, cada vez mais. Bom, então a Isabela tá aí disponível para as lojas de Gancho Pé, que quiserem contratá-la, entre em contato com a Vanessa. É isso, Isabela? Com certeza, com certeza. E eu fico por aqui, dos bastidores desse desfile maravilhoso. Até a próxima, tchau! Tchau, gente, beijo!